Hello! Boa tarde! Boa tarde, amor, gente! Boa noite, galera! Tô chegando aqui para mais uma live desse projeto que eu tô amando, amando demais fazer. Vamos só fixando aqui o comentário. Bueno, boa noite agora! Estamos começando aqui mais uma live desse projeto nos bastidores da cena. Que é um projeto em que eu trago artistas que me inspiram para conversarem um pouquinho sobre esse bastidor, para conversarem um pouquinho sobre a carreira deles, sobre o que funciona para eles. Para mim, eu vejo que é muito importante, né? Porque muitas da onde surgiu onde a lanterna acendeu aqui para fazer esse projeto foi justo. Na minha vivência, vendo muitos artistas deixarem de ir para ação por ficar se comparando o tempo inteiro, por ficar comparando a sua realidade com o palco do outro, sem saber o que passa ali por trás, sem saber que tem desafio igual. Então, sejam muito bem-vindos. Hoje o papo vai ser com a Isabelle Nassar, uma atriz maravilhosa que me inspira muito. Incrível, incrível. E vai ser muito legal, gente. Vai ser um papo muito legal que eu tenho certeza que vai inspirar muito a galera que estiver aqui. Então, apertem aí no aviãozinho, tá? Pra já enviar a live pra galera que vocês sentirem que podem gostar de assistir, que podem se beneficiar de estar aqui assistindo. Aperta, manda pros amigos, manda pra família, pra todo mundo. Enquanto isso, eu vou chamar ela aqui. Que ela está chegando. Tchan, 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 tchan. Oi, Hello, sua lindona! Que tudo linda que você bom? tá, meu Deus! Ah, sexta-feira, né? Sim, Sexta-feira é sempre um sim. dia. E aí, que feliz que tá aqui, de estar aqui com vocês. Muito feliz, gatona, muito feliz. Queria, assim, antes de qualquer coisa, dizer que eu te admiro pra caramba. E tem, sei lá, acho que tem um ano que a gente se conhece, né? Que a gente convive de pertinho. E a sua história para mim é muito inspiradora. Não foi à toa que eu te fiz esse convite para estar aqui, porque eu tenho certeza que a sua história tem muito a contribuir com muitos artistas também. Eu acho lindo a forma como você olha para inúmeras questões da arte, né, de uma maneira muito profunda, se levando muito a sério, mas também vendo o seu ofício de uma forma muito profunda e de muita responsabilidade. Então, queria te agradecer por aceitar esse convite, Imagina, agradeço. fazer as honras. Imagina, primeiro eu quero te agradecer, dizer que é uma felicidade estar aqui. Quero agradecer a todo mundo que está aqui com a gente, né, nesse número reduzido, mas não por isso carinhoso, assim, demais. Quero dizer que é um prazer, eu acredito muito em você, no amor que você coloca nas coisas, para fazer as coisas, para fazer elas acontecerem. Enfim, bora lá. Bora que vamos, que tem muita coisa legal para conversar. Ei, Bruno, Marcel, tem uma galera legal chegando por aí Fala, também. gente. Rodolfo, Obrigada, Marcelo. boa noite. Todo mundo que tá aí, obrigada. Sejam bem-vindos e apertem o aviãozinho para chamar mais gente, galera, que vai ser muito legal. Bueno, gatona, para começar, não sei se todo mundo que está aqui te conhece, conhece a sua história. Então, Nossa, eu nem eu sempre gosto de. O que a gente sabe vou te dela? falar que a Marcela falou assim, Isabelle, agora me mandou uma mensagem. Falou, vou te que fazer uma coisa muito rápida, assim. Eu queria que você falasse um pouco da sua história. Eu falei, gente, como é a minha história? Eu não sei a minha história. Porque é tão perdidas e vindas, né? A vida é um ciclo, assim. Eu acho que a gente vai pontuando ciclos. E existem ciclos de viradas na nossa vida, né? E nem sempre, às vezes, aquilo que a gente almeja é o que acontece. Mas bora lá. Bora lá. E acho que isso que você falou já é interessante, né? Porque eu me observo, né? Eu acabo falando muito da minha trajetória, nos atendimentos, enfim, nas coisas que eu faço. E é engraçado que cada momento da minha vida eu conto a minha história de uma forma diferente, porque é o que está reverberando ali Que a naquele gente consegue momento, né? chegar Então, nesse momento, né? O que a gente exatamente. contou, o que a gente traz, o que a gente idealizou, né? Exatamente.
Então, queria que você falasse um pouquinho sobre a forma como você está enxergando sua história hoje, ou os pontos de virada que você considerar em pontos chaves para trazer aí da tua carreira, para que a gente daí comece a nossa conversa. Então, bom, eu vou começar do começo, assim. Eu acho que uma coisa quase que as pessoas não sabem. Meu nome é Isabelle. Eu venho de uma família muito pequenininha mesmo, assim. Eu não tenho primos de primeiro grau, para vocês terem noção, assim. E eu desconfio que a ancestralidade. Bom, a minha família é de origem libanesa por parte de pai. E eu desconfio muito que eles foram grandes nômades, porque eles continuam nômades até hoje. Eu nasci aqui no Rio de Janeiro, mas eu fui criada em Minas. E em Minas mesmo, eu morei em três cidades, estudei em vários colégios, porque meu pai era funcionário público. Nunca tive raiz presa em lugar nenhum. Sempre mudando, conhecendo várias coisas, culturas. Minha mãe é baiana, meu pai é carioca. É toda uma miscigenação, toda uma mistura. E nunca na minha vida pensei que eu fosse ser atriz. Não era um desejo meu, não me passava. Eu era uma menina tímida do colégio, eu era aqui a mais magra, mais desengonçada, aquela que sofria bullying, toda errada. Nunca imaginei isso. Eu não tenho artistas na minha família. Enfim, não tenho artistas claros, né? Mas tenho grandes artistas anônimos na minha família. Minha avó é uma que toca piano. Só que antes de me descobrir atriz, eu me lembro que eu estava com meu pai, isso é real, muito novinha, na praça, eu não lembro se era na Praça do Papa, em algum lugar que a gente estava. E eu vi o grupo Galpão pela primeira vez, assim. Eu não lembro a peça que eles estavam passando, eu não lembro a forma que eles estavam. E eu vi o Galpão. Eu acho que meu pai estava ensinando a andar de bicicleta, aquilo ficou no meu coração. E eu sempre dancei, fiz balé, fiz jazz, enfim, dançava, fazia qualquer coisa. Mas nunca tive um viés, assim, nunca me achei artista, eu não achei para arte. E aí meus pais se separaram. Eu continuei morando numa cidade do interior de Minas, que chamava Divinópolis. E toda vez que meu pai ia me ver, era a possibilidade da gente comer McDonald's, porque a cidade que eu morava não tinha McDonald's. E eu lembro que eu tinha uns 14 anos, eu não lembro se era em Belo Horizonte que ele me levava para comer McDonald's em Belo Horizonte, ou em Vitória, a cidade que ele morava, na época. Meu pai também é super nômade. E eu lembro que eu tava, tinha uns 14 anos, eu tava pedindo um Big Mac, tava mordendo o sanduíche, e tinha um cara me olhando. E meu pai já muito estranho, assim, aí o cara veio falar comigo, falou assim, você nunca pensou em ser modelo? E aí meu pai, nossa, sai, tira isso, aquela coisa, tira o cara daqui. E aquilo ali acendeu uma chave, eu falei, será que eu dou pra ser modelo, alguma coisa assim, que tipo, será que eu consigo? Eu não sei, ficou isso na minha cabeça. Meu pai voltou para a cidade dele e eu fiquei com aquilo. E eu comecei a aparecer uns concursos, assim, tinha um concurso da Elite, tinha um concurso da Ford. E eu comecei a participar desses concursos e eu comecei a ganhar esses concursos. E eu comecei a entender, falei, meu Deus do céu, será que. E naquela época minha família era muito conturbada. E eu falei, será que eu começar a trabalhar como modelo é uma oportunidade de eu começar a me redescobrir também? E assim foi, Marcela. Eu mudei para São Paulo com 15 anos de idade, né? Muito a contragosto do meu pai. Uau! Comecei já a morar sozinha nessa época, já comecei a trabalhar como modelo nessa época. Aos 16 anos, eu fui morar fora do país. Morei na Ásia, morei na China, morei no Japão, morei na Turquia, na Coreia, em Hong Kong. Depois, eu fui para. Morei na Europa, morei anos na Itália, em Paris, enfim. Alguns países trabalhando já como modelo. Só que eu também nunca quis ser modelo. As coisas foram acontecendo, sabe? Eu nunca. E é muito perrengue ser modelo. Eu acho que é muito perrengue, é muito perrengue, é muito país, é muita loucura, é muita menor de idade, passaporte, você tentando entender. Então, desde muito cedo, eu aprendi a gerir minha carreira a duras penas, assim. E aí, com 23 anos, 22 anos, eu engravidei da Maria, da minha filha. E eu resolvi voltar para o Rio de Janeiro. E quando eu voltei para o Rio, eu tive a brilhante ideia de fazer direito.
Fazer faculdade de direito e Eu me tornar jurava que não funcionária pública. E me tornar funcionária pública. Meu pai é funcionário público. Eu achei que eu já tinha. Tá bom, gente, já moderei minha vida inteira. Agora estou aqui no Rio de Janeiro. Engravidei. Preciso fazer alguma coisa que eu considere. Já sei, vou trabalhar numa repartição pública o resto da minha vida. Vou fazer concurso público. É isso, minha vida tá feita. É assim fiz. Fiz faculdade de direito. Vim aqui para direito. Só que eu acho que quando a gente não está satisfeito com as coisas, a gente vai deixando brechas e as coisas vão acontecendo, né? E aí, fazendo faculdade de Direito, que eu estava odiando, só para ser funcionária pública e trabalhar dentro de uma repartição e ter meu salário lindo e correr atrás das minhas férias, apareceu um curso de teatro para fazer. Apareceu, brotou. E era tipo, começou lá em Jacarepaguá, depois foi lá pro Grajaú, sabe? E aí, eu falei, meu Deus do céu, eu vou começar a fazer bem direitinho, assim, bem, né, de leve esse teatro aqui e vou ver no que dá. E ali eu abri uma lacuna que eu nunca mais voltei, assim, eu não terminei a faculdade de direito. E quando eu tinha 25 anos, eu passei para Martins Pena, que eu considero o grande marco, o grande ponto de virada da minha vida, ter estudado naquela escola, assim. A Martins Pena, para quem não sabe, é uma escola centenária de teatro estadual aqui no Rio de Janeiro. É, pública, que perpetua e durante muitos anos já formou muita gente, mas para além disso é um lugar de resistência. E ali eu tive meu outro choque de realidade de vida. Fiquei muitos anos fora do Brasil e eu entendi que tinha muitas coisas erradas acontecendo aqui, erradas no meu ponto de vista, assim. E que o teatro para mim não era uma forma de eu ter uma profissão ou nada, mas era uma forma de transformação de vida. A partir dali eu entendi que eu uso a arte para transformar a minha vida e minha vida está conectada à arte, a arte está conectada à minha vida. E dali eu me formei quando eu tinha 27 anos, eu tenho 32, eu tenho só 5 anos de formação como atriz e eu considero que, olhando para trás, as coisas aconteceram muito rápidas para eu chegar, por mais que quando eu estava no meio das coisas acontecendo, eu achava que elas não estavam acontecendo, né? E hoje eu percebo o quanto tudo foi importante, assim, como nada está desligado, sabe? Eu entendo que a minha carreira de modelo, que eu tive muita dificuldade de assumir, de falar abertamente, eu acho que é a primeira vez aqui com vocês que eu estou contando tão abertamente essa minha longa trajetória como modelo, me desmerecesse de alguma forma em ser atriz, né, em trabalhar com teatro. E pelo contrário, não, eu acho que eu visitei muitos lugares, eu conheci muita gente, eu entendi muitas formas diferentes de vida, que de alguma forma eu quero conectar isso, né? E é isso aí, fiz Martins, passei na Martins, depois fiz bacharel, e tô aí. Arrou, história linda. É linda e intensa, né, gatona? Quanta coisa aconteceu em tão pouco tempo, né? Bruno falou aqui que lembra de você lá na Martins. Márcio falou que a Martins é a escola mais antiga da América Latina. Muito lindo isso, né? Sim, muito. Ah, Eu que bacana. fiz, eu não cheguei a estudar lá, mas eu fiz curso livre lá um bom tempo e, nossa, aquele lugar lá é muito, muito mágico, né? Nesse lugar de trazer o propósito por trás da arte, né? Porque eu, pelo menos, acredito muito nisso. A arte é arte porque ela precisa trazer consciência, porque ela precisa trazer mais consciência mesmo, mais educação, né? Para mim é uma ferramenta de desenvolvimento humano e desenvolvimento social acima de tudo. Então, aquele lugar lá é muito mágico, né? Muito, E uma nossa. coisa que para mim ficou forte aí do que você trouxe é esse lugar, né, de que a arte veio para você como vertente de trabalho, mas muito mais porque você tem uma mensagem muito clara para dar para o mundo, né? Muito mais porque tem também uma militância aí por trás disso, das suas questões. E é muito lindo isso, né? Porque eu vejo que às vezes a gente começa esse processo de se encaixar no mercado, e muitas vezes a gente quer tanto se encaixar em algo que a gente esquece dos praquês que a gente começou, né? A gente esquece do que bateu mais forte. Eu, pelo menos, defendo esse lugar da arte com propósito, né? Se você sabe para que você está fazendo isso, se você está conectado com as suas mensagens, com o que você veio dizer para esse mundo, naturalmente você vai se encaixar. Então, queria que você comentasse um pouquinho isso, sabe? Esse lugar de
você sim estar se inserindo no mercado, mas desde essa sua visão de que, cara, eu estou aqui por uma mensagem, por algo que toca meu coração, por uma militância, como é que é isso? Como é que é não se perder disso? Eu acho, Marcela, eu acho não, eu tenho certeza, assim, que a vida não é só isso aqui. Ela tem um antes e ela tem um depois. E cada um enxerga esse antes e depois, como sempre. É intrínseco do ser humano, ele quer saber de onde veio, para onde vai. Mesmo que ele fala que não acredita em nada, isso também é uma escolha, né? A gente não é só isso aqui. E eu percebi ao longo desses anos, com a minha família, com meu marido, com a minha filha, e quanto melhor me torno mãe, ser humano, melhor atriz, melhor artista eu me torno. Porque os valores de um ser humano são os valores de um artista. O material bruto do artista é a humanidade. Então, quanto melhor, todo mundo fala, vocês todos artistas, grande, tudo de esquerda, tudo, né? Porque é isso, a gente acredita na democracia, sabe? Na democracia do ser humano de ser livre. Valores primários, assim, da vida. E eu entendo muito nesse momento, por exemplo, esse fenômeno de lives que está acontecendo agora na internet, né? A tecnologia, ela vai chegar a gente no auge da exaustão. A gente vai ficar, mas ela é a única coisa que nos resta nesse momento. E eu estou vendo um movimento muito lindo de vários artistas. Tentando se adaptar a esse meio, tentando se redescobrir, fazendo vídeos, às vezes muito amadores, errando, postando, dando a cara a tapa para vir aqui aparecer, morrendo de medo de ter crítica, morrendo de medo de ter uma pessoa na live para assistir. E eu vi esse movimento e falei, cara, que lindo isso, porque a gente está entregue às traças, sem saber o que vai acontecer no futuro, e mesmo assim a gente está tentando, sabe? A gente está tentando. Então, no meu ponto de vista, além de artista, mas como ser humano, eu tenho que apoiar essas pessoas, primeiro pela coragem que elas estão de se mostrar. Primeiro, pela coragem de vir aqui todo dia convidar artistas para falar. E pela coragem de errar na frente de todas as pessoas, sabe? Através de vídeos, enfim, só para dar uma mensagem, sabe? Só para entregar alguma mensagem. Você entende, às vezes, que até a mensagem ela pode estar um pouco conturbada ali, mas no fundo você entende a essência do que está querendo ser falado. Eu acho que a gente está saindo desse movimento agora do vírus, talvez um pouco antes do tempo, enfim, às vezes um pouco mais apressado. Então a gente tem que no mínimo sair mais amoroso e feliz assim com as pessoas, sabe? Levando amor em vez de levar tanta crítica, levar de tanta dureza. Enfim, você falou uma coisa, eu respondi outra. Posso falar um poema? Posso Tá falar um tudo poema? certo. Posso falar um poema? Pode, pode. Vou falar um poema. Ah, não, vou falar um poema, não. Vou ler um pedaço do livro do meu amigo Francisco Hanna, que ele ganhou esse prêmio aqui. Só um pedacinho, tá? Gente. Ele chama Escuta, Francisco Hanna. Quero um teatro que me aproxime do que detesto e que me afaste do que amo. Quero um teatro que me confunda e me desorganize. Que me traga mais perguntas do que resposta. Nenhuma resposta. Que me deixe mais só, talvez por isso, mais irmanado a todos os outros seres humanos em uma aventura trágica comum. Quero um teatro que me livre do bom mocismo e do juízo definitivo, que me proponha um pacto luminoso e demoníaco. Que me ajude a enxergar a sombra e encarar fundo nos olhos os olhos da besta. O incompreensível presente em cada um de nós. Que lindo. Nossa, uau. Quero ler esse livro já. Por favor, me manda foto dele. É muito lindo, né? Nossa, fez muito sentido você trazer esse pedacinho aí agora, né? Porque me tocou muito você dizer que a gente saia disso mais com mais amor. E eu acho que a arte é justo esse lugar de tocar num lugar que não, a gente está muito acostumado a ser racional, né, gatona? Então, a arte é justo esse lugar que tira a gente do racional e vai lá mesmo a pessoa com a maior armadura do mundo, né, que não se deixa muito tocar no dia a dia, quando está ali sentado no escuro,
e toma contato com algo, ela é tocada. E para mim é assim que a gente vai transformar a sociedade numa sociedade mais humana. Porque enquanto a gente tenta ir por aqui, aí é isso que você falou, né? Aí é que julgamento, é crítica, é dois polos, é só separação. Mas quando a gente usa a arte, por isso que para mim, nossa, o artista integral é minha bandeira, porque eu acho que o mundo vai ser transformado pela arte. Tem muita gente que fala que eu sou muito otimista, mas eu vou escolher seguir acreditando nisso, porque é o que me faz seguir adiante todos os dias, né? Então, quando você tá ali, que a pessoa se desarme, você vai lá e toca o coração dela, e naquele momento ela se sente amada, naquele momento ela se sente acolhida, naquele momento ela reflete sobre algo que ela não se permitiria refletir se a gente entrasse por aqui, né? Então, é muito importante que nós artistas tenhamos isso no nosso radar sempre, sabe? Esse pra quê tão profundo que faz a gente passar por todos os desafios, né? Porque desafio tem quando você era modelo, com certeza teve na época que você tentou ser advogada. É, desafio tem, vai ter Só sempre. a pública, que olha, né? Então, não, imagina, com muito respeito aí, meu pai, se tiver a pública, mas imagina, né? Você vai deixar de ser feliz por medo de ficar triste, né? Você deixa de realizar seus sonhos por medo de um futuro que ele nem existe. Essa pandemia, ela vem mostrar isso pra gente, sabe? Eu comecei meu ano falando, meu Deus, tá tudo certo, era Medeia, circuito SESI, tá fechado. Semana que vem vou fazer várias cidades, Sertão tá com uma agenda aí, vamos fazer em Motim, que ótimo. E aí chegou a pandemia, vamos fazer o quê? Vamos fazer uma live, vamos olhar Nada. algum teto. Entendeu? Eu acho que essa pandemia ela só veio mostrar pra gente que a gente já tinha certeza das coisas, assim. Que a gente não tem certeza de nada, a gente não tem certeza de nada, a gente não tem certeza de nada. Então, por que você deixar de usar aquilo que te faz feliz, sabe? Eu acho que a minha história, assim como de várias outras pessoas que você vem trazendo aqui, tem o Bruno Amanhã, né, isso que você já trouxe, ela serve mais para falar que a arte ela entra pela sua vida de várias formas, sabe? Não tem uma forma certa, vou fazer teatro, vou começar assim, vou começar assado. Não, se tiver que ser, vai ser. Tem história de cantoras aí que começaram a cantar com 70 anos de idade, entende? Eu acho uma extrema covardia com a gente mesmo é deixar de ser feliz por medo de ficar triste, sabe? Deixar de Arro. Fazer direito, trabalhar numa repartição pública, sendo que eu quero ser atriz, quero ser artista, quero falar, quero outras coisas, né? Sim. E dentro da sua trajetória, né, eu vejo que você é muito fiel a esse lugar de fazer coisas muito alinhadas. Eu vejo que até atrair coisas externas, você atrai coisas muito alinhadas pelo seu posicionamento muito claro, né? E por fazer o seu movimento. Então, eu queria que você contasse um pouquinho aí quando foi essa virada de chave de você entender que você tinha que se produzir, que você tinha que empreender a sua carreira, que você tinha que dar um jeito de trazer a tua mensagem para o mundo. Como foi se dar conta disso e como foi esse aprendizado? Eu acho que eu não morei muito, enfim, eu morei muito tempo fora. E isso é meio que orgânico lá fora, assim, de alguma certa forma, sabe? A gente não fica muito à mercê do que os outros podem dar pra gente, porque é sempre uma expectativa, né? Então, desde a minha carreira de modelo, eu sempre corri atrás das agências para mim, sabe? Eu estava num país, eu queria para outro, eu falava com a minha agência, eu falava, e aí, gente, eu quero para Turquia agora, eu quero para tal, tal, tal agência, e aí, vamos mandar. Tava 3 dias, eles não mandavam, eu ia lá, perguntei, nem falava inglês direito, ia lá, arrumava um e-mail, colocava o e-mail deles para eles entrarem em contato, eu mesmo mandava. Então, desde muito cedo, eu já tive essa questão, assim. E aqui no Rio de Janeiro, eu acho que isso fica muito mais profundo, assim, porque as oportunidades de trabalho, elas são poucas para muita gente. Então, se você não fizer por você mesmo, se você não abrir as oportunidades para você, pode ser que alguém abra, mas, né, pode demorar um pouco mais, e todo mundo tem que comer, tem que fazer todas essas questões. Mas de fato, Marcela, todo mundo que trabalha comigo, que está aqui de alguma forma, Elisa, alguma que trabalha comigo, sabe que quando eu tenho um projeto, eu vou fazer ele acontecer.
Eu vou fazer ele acontecer. Pode ser eu, a produtora. Uma ideia foi assim. Uma ideia, o grupo Eduardo falei assim: onde a gente quer estrear? Ele falou assim: ai, não sei, tal, Sesc de Copacabana, Sesc de Copacabana. Então vamos estrear no Sesc de Copacabana. Demorou um ano e meio, mas a gente estreou no Sesc de Copacabana. E eu não conhecia ninguém no Sesc. Depois eu entendi que já me conheciam e tal. Eu falei: ah, que bacana e tal, mas não tinha. Mas eu falei que eu queria. Então eu tenho, acho que talvez, essa clareza por entender o tipo de trabalho e mensagem que eu quero passar e onde ela tem que estar para ser mais absorvida desse aspecto, né? Mas não teve, eu acho que, uma virada assim, Marcela. Eu acho que isso já é orgânico em mim. Claro que o que falta para a gente muito, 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 muito são essas ferramentas que você disponibiliza, assim. A gente não tem uma educação financeira, a gente muito pouco sabe sobre impostos. Eu percebo hoje em dia que muito eu poderia mais fazer se eu entendesse de algumas leis de incentivo, se eu tivesse uma produtora que fosse minha, sabe? Questões que eu ainda quero estruturar, mais burocráticas, que a gente finge que elas não existem, mas elas são a base, o alicerce de tudo. Mas isso falta pra gente. Isso falta e a gente cata muito coquinho no meio da estrada para tentar se organizar em relação a isso. A gente acabou de escrever um edital grande, três atores. E aí, sentamos e escrevemos, sabe? Não é deixar. Mas eu sei que é difícil, é difícil. Desde a linguagem, até você entender, isso falta. Falta Bárcia na vida das pessoas para ajudar. Você sabe, né? Eu sou produtora há muitos anos, né? Você sabe o quanto é defasado, né? A gente. Na verdade, é um modelo defasado, né? Eu acho que na época que eu decidi parar de produzir foi muito por isso, assim, porque eu não acreditava tanto no modelo que a gente tem, né? Que escraviza muito o artista num lugar de trás, especificidades técnicas. O próprio mercado faz isso, não sei se. Não vou nem julgar que é de propósito, eu acho que as coisas são do jeito que são e ponto, tá no nosso poder mudar elas, né? Desse lugar de que não dá acesso à informação, um mercado muito burocratizado, e aí também preso muito num tipo de. Nas leis de incentivo, que eu acho ok, elas cumprem seu papel numa determinada medida, mas. Pô, para a gente ter diversidade, a diversidade que o Brasil merece, a gente tem que expandir isso aí muito mais, sabe? Tem que reformular muito mais esses modelos. E por isso que para mim é super importante, assim, virou minha missão de vida mostrar para o artista que ele pode empreender a carreira dele, que ele pode saber disso tudo. E eu adoro, adoro conversar com você, adorei naquele dia lá na comunidade que você falou, ó, não sabia escrever o projeto, fui lá, pesquisei, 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 li, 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 li. E teve uma hora que eu falei, tá bom, agora eu vou escrever. E eu lembro que você me mandou o projeto para escrever. Eu falei, gente, mas parece que tem anos que ela faz isso. Meu Deus do céu, que projeto bem escrito, sabe? E por que que eu tô falando isso? Porque para mim é isso, galera. Botar a cara a tapa, não sei fazer isso aqui. Cara, graças a Deus o Google tá aí hoje. E a gente tem acesso à informação e a gente precisa ir Gente, tô com a lá imagem e gravada do botar. que a Mônica tá falando aqui. Ah, tá embaçado só. Voltou? Então, não. Quer sair e entrar de novo? Não, acho Eu que. clico aqui nesse gente chama de novo. Agora travou. Tô te ouvindo, mas não tô te vendo. Tá rolando aqui um. Foi? Agora tá bom. Digam aí se tá bom pra vocês também. Pra mim tá funcionando agora. Galera, Gente, mandem vamos falar perguntas com o aqui, Gê. tá? Mandem perguntas aí que vocês querem saber também, para não ficar só eu aqui perguntando. Mas então eu vejo tanto que isso é importante, sabe, da gente também ir lá descobrir, e claro, por que não, né, ter apoio de pessoas que já sabem um pouco aí esse caminho das pedras, de organizar, de lidar com essa burocracia toda, né, que aos pouquinhos a gente vai melhorando ela. E eu acho muito isso muito lindo em você, sabe? Eu realmente enxergo assim, você que assim, cara, missão dada é missão cumprida, tá a fim de fazer, vai lá realizar e vai descobrir, e pra mim é isso, sabe? Eu quero estrear aqui, a gente sabe a força que o pensamento tem.
Para mim, a arte não está desconectada de espiritualidade, uma visão espiritualizada da coisa, né? De uma visão que vê energia, que vê o que está por trás do físico, você sabe disso. E para mim, só o fato de você ter lá atrás, onde você quer estrear no SESC, isso fez você estrear no SESC, né? As pessoas precisam acreditar mais nisso também. Sim. Então, assim, Gatona, queria que você trouxesse aí algumas dicas, assim, de quem quer. É claro que em você isso é muito orgânico e talvez seja difícil você pensar em coisas para trazer, mas que, sim, se você tem alguma dica, alguma coisa que te ajudou nesse processo a internalizar essa visão e a ser essa pessoa realizadora também, sabe? De não deixar a tua carreira na mão do externo. Tem, lógico, assim, eu acho que primeiro de tudo a gente tem que entender o quanto é genuíno nosso. Porque trabalhar com arte é muita dor. Dor no sentido, é um sacerdócio, é um sacrifício, é uma profissão que exige muita dedicação da gente. E ao mesmo tempo é um sacrifício porque a gente fica longe das pessoas que a gente ama. A gente trabalha em momentos que alguém que trabalha numa repartição pública não trabalha, e vice-versa, né? E isso tem um valor, tem um preço, né? Então, acho que em primeiro lugar você tem que entender o quanto é genuíno seu para ir para frente, porque é difícil, é caminho e é pedra. E eu acho que ter organização em cima do que você quer, sabe? E não dá muita bola para o que os outros falam. Nem para a crítica dos outros, nem para a crítica que você faz de você mesmo, assim. Eu acho que é ter uma ideia, quando ela surge, é entender como é que você vai realizar ela, é ir até o final. Uma coisa que foi essencial para mim, acima de essencial, são os meus professores. Todos os meus professores. Eu passei por três grandes instituições aqui no Rio de Janeiro. Sou formada pela Martins Pena, eu sou bacharel pela Cal e eu fiz Cisgran Rio. Todos os professores desses três lugares e mais de outros lugares que eu passei foram importantíssimos para a minha formação. Como ser humano, ser pensante, ver artistas já mais consagrados dando aula me fazia espelhar neles muitas. Eu chamo de mestre, acho que mestre é quem transforma a sua vida de alguma forma. Entender que forma você quer trabalhar, sabe? Uma coisa que eu gosto muito de fazer, e que talvez por já ser mãe e por todas essas questões, eu já me dou a liberdade de poder fazer isso, eu tenho calma, sabe, Marcela? Eu não me desespero mandando meu material para todo mundo, sabe? Eu não faço um e-mail gigante com o nome de todos os produtores e mando para todo mundo desesperadamente. Eu acho que se você quiser mandar esse material para alguém, pare, tenha calma, escreva uma mensagem individualizada, escreva uma mensagem personalizada para aquela pessoa, porque a energia que você coloca em cada letra, se apresentando de uma forma, né? Porque imagina, se essa pessoa faz novela, você vai escrever de alguma forma, se a pessoa trabalha com humor, você vai escrever de outra forma. Eu acho que tudo que você faz genuína, quando aquela pessoa abre o e-mail, ela já recebe de alguma forma diferente, sim. Ela já fala as letras, é uma energia, né? O que é a palavra, né? A palavra é um som que se forma uma metáfora, né? E eu acho que é isso, ter clareza, acreditar. Acho que, assim, a gente tem que saber que trabalharemos em várias outras coisas além de ser atores. Várias outras coisas. Seremos produtores, seremos realizadores, seremos figurinistas, cabaré. E é que bom que seremos, porque temos mais possibilidades de dinheiro. Porque a vida do ator é uma vida autônoma e uma vida cheio de devaneios, né? Então, ter essa certeza de uma coisa que eu gosto muito de que eu vim aprendendo muito nesses últimos tempos é tirar a crítica de lado. Para de criticar você, para de criticar os outros, para de criticar qualquer coisa, admire seus colegas de trabalho, qualquer um deles. Não existe essa de hierarquia artística, hierarquia espiritual, isso não cai nisso, porque isso é uma questão totalmente do ego. O que existe mesmo é uma
uma posição diferente nesse momento de ser, mas ninguém é menos artista, mais artista e vice-versa. Te respondi? Respondeu. Muito bom. Gente, Isso agora que você pelo meu falou, medo. tá tudo ok aí pra você? Tá, agora que eu vi, tô vendo. Agora que eu vi que tem várias pessoas falando comigo. Tem duas perguntas que eu vou trazer, só vou, que a galera botou aí, só vou comentar aqui, né, que eu acredito muito nisso que você falou, né? O que que é um e-mail, por exemplo? É uma codificação de uma mensagem, uma energia que eu estou transmitindo a outra pessoa, né? Então, eu acredito muito nisso, e isso tem muito a ver com isso que você falou, da gente humanizar os processos, da gente enxergar ser humano enquanto ser humano, que às vezes eu uso as pessoas que estão ali recebendo esse tipo de, nessa função, como uma coisa, né? Tipo, ah, e aí, fulano, arruma alguma coisa para mim. E, na verdade, é uma pessoa que tá ali, que tem uma história, assim, minimamente você conhece a história das pessoas que você quer trabalhar, sabe? Por que que faz sentido trabalhar com essas pessoas? É um contato humano, é uma relação humana que vai se estabelecer, né? Então, assim como a gente quer que as pessoas se interessem pela nossa história, se interessem por quem a gente é, se interessem pelo nosso trabalho, a gente também precisa fazer esse movimento contrário, de humanizar mais essas relações, né? Bueno, Totalmente. Márcio perguntou uma coisa boa aqui, que ele falou: Isa, sua ética e suas convicções são firmes e lindas. Como você alimenta a sua espiritualidade? Ui, Marcinho. Marcinho foi meu professor na cidade do Rio. Um grande artista, é um grande, enfim, palavras assim. Ele é um grande ator, um cara que sobrevive de arte há 30 blaus anos, né, Márcio? Porque ele tem 31 anos, ele começou com um ano de carreira. Como eu alimento, Marcinho? A minha espiritualidade é a grande questão da minha vida. Eu não consigo me enxergar para além do todo, para além de Deus, para além de uma formação. Eu acho que eu estou Isabelle, eu não sou Isabelle. Eu visto esse corpo agora, e eu venho procurando isso de todas as formas. Assim, muito me encantam pessoas que trabalham com espiritualidade. Mas a forma mais lúcida que eu encontrei de encontrar a minha espiritualidade é na filosofia. Através de grandes pensadores, grandes filósofos, grandes teatrólogos, através de Eurípides, através de Sócrates, de Nietzsche, através de Foucault. Eu acho que ali tem chaves muito profundas daquilo que a gente, de pessoas que pensam, né, sobre a vida, né? Que lindo você poder pensar sobre a vida, né? Isso é um paradoxo, né? Porque eu, durante muitos anos eu fui paga para não falar. E agora, depois de alguns anos, as pessoas param para me escutar. Isso é muito lindo, assim. É muito lindo como essa chave virou, assim, de alguma forma. Nossa, eu fiquei toda arrepiada aqui. Muito lindo mesmo, é. E é uma permissão, né? Eu acho que é muito lindo quando a gente se permite entrar nesse dar viver a vida desde um mergulho espiritual, né? Desde um mergulho em que a gente sabe que, como você falou no início, a gente está vindo de algum lugar, está indo para outro lugar, e que nesse caminho a gente está aqui entregue a uma evolução. E o nosso trabalho é parte dessa evolução, mas essas coisas nunca podem estar dissociadas, né? Porque, no fundo, a ideia é não sair daqui do jeito que a gente chegou. Não, Então. eu acho que a arte é um vínculo de transformação espiritual. Para mim, não tem salvação. E a gente, eu tô falando de espiritualidade de uma forma muito ampla. Tô falando daquilo mais, de mais do nosso prana, daquilo que a gente acorda e respira, tá? Não tô nomeando nomenclaturas religiosas, enfim. Eu acho que todas fazem bem, cada um se sente bem como deve estar. Mas a certeza de que você não está sozinho, que você. Os indígenas têm muito isso, né? A certeza que você não está sozinho, que a montanha é um ser, que o rio é um ser, que tudo é um ser, tudo está conectado. A gente fala muito da nossa ansiedade, da nossa solidão nessa fase contemporânea que a gente está vivendo, mas a gente esquece que a natureza tem sons, né? Biofonia florestal. Um conceito que diz que a floresta fala, né? Tudo fala, as árvores falam, os pássaros falam, a gente que não escuta, eles têm linguagem. A gente que de alguma forma se desconectou, assim. Eu acho que isso é espiritualidade. Para mim, a melhor definição de Deus é a de Spinoza, que Deus é tudo e tudo é Deus.
Deus é tudo e tudo é Deus. E quando você encara isso, você fala, é isso. É isso. Não é visão, né, gente? Imagina. E é muito lindo, né, que no início também você falou, né, que enquanto você se torna uma melhor companheira, uma melhor mãe, você se torna uma melhor artista, né? E falando disso, Isso, é. conectando com a espiritualidade, é muito trazer essa visão que, para mim, a integralidade, né, artista integral é justo integral por isso, porque não somos artistas em um momento e pessoas em outro, e companheiros e filhos e pais, né? A gente é tudo isso ao mesmo tempo, então que a gente também possa se enxergar na nossa integralidade humana e parar de dissociar esse lugar, né? De que eu agora eu vou trabalhar, eu pego a malinha do trabalho, largo a malinha da família, e daqui a pouco eu vou ficar com meu filho, eu pego a malinha da mãe, largo a malinha do trabalho. E isso vai criando só segmentação, segmentação dentro da gente, e claro que não tem realização, claro que não tem completude, né? Porque não, claro que você não vai se sentir completo se você não tá com você por inteiro ali. Então, É, vejo que é isso foi muito importante. uma coisa, uma grande chave, assim, de virada. Você já perguntou, você vai falando, eu vou lembrando, assim. O dia que eu entendi que a minha família me transforma numa atriz melhor, numa artista melhor. É, que eu não preciso ter uma ânsia de ter que lugares acontecendo e que eu posso estar em casa, sim, com meu marido, com a minha filha, lavando um prato, que genuinamente as coisas vão acontecer. Porque eu também estou em serviço aqui, sabe? É, o que é arte? É servir a um público, né? Eu também, de alguma forma, estou servindo um amor, alguma coisa que eu acredito. E elas, as coisas vão acontecendo, assim. Isso é muito quando a gente entende que a gente é um todo, né? É, a gente dá quase um salto quântico, né? Quase um respiro. É muito lindo, é muito libertador isso, né? Entender isso. Porque a sua energia para de bloquear os processos que são naturais e estão no fluxo, né? Porque na medida que você está ali com a sua família, sua cabeça já começa a te falar, ah, tá vendo? Você não devia estar aqui, você devia estar mandando material, você devia estar fazendo isso. E pronto, você já cortou o fluxo da vida, né? Mas quando você aceita esse lugar, pronto, você está orquestrando a sua vida, uma visão diferente mesmo. É, o Bruno perguntou aqui, gatona, Sim. qual foi o seu maior desafio na carreira artística? Todos? Eu acho que o maior desafio. Ai, Bruno, eu acho que todos são grandes desafios, assim. Fazer essa live para mim hoje foi um grande desafio. Mas talvez a minha maternidade é o meu maior desafio na minha carreira artística. Eu acho que isso, assim, como eu me formo como atriz e como eu formo um outro ser humano como mãe. É uma duas coisas de muita responsabilidade, né? Hoje eu penso muito mais nos trabalhos que eu venho aceitar, os projetos que vão entrar, porque eu tenho um ser humano de 9 anos que depende de mim. E não só financeiramente, mas da minha energia. Então, acho que Marcela, você tá me ouvindo ou tá embaçada aí? Tô te ouvindo, pra mim tá bem, gente. Digam aí se tá embaçado, como é que tá. Eu vou falar um poema, então, em relação a isso. Tá bom, vai lá. Adoro. Ele é de uma poetisa, gente, tá do poema. Ele é de uma poetisa, eu acho que eu sei de qual, brasileira, chama Alexandra Maia. Chama, Licença Poética 2. Quando eu parti, um olho torto desses que falam nos cantos disse: Vai, Alexandra, ser sombra na vida. Cargo muito ingrato para mulher, essa espécie tão dividida. Acolho o desafio que me cabe, não quero fugir. Tarefas miúdas que não vale contar. Bogotá, aonde me falta o ar e os filhos que eu tento cuidar. Mas, quando trancada, escrevo. Com pedras abro buracos na parede da minha sala, escavo túneis. Busco uma ponte com outras tão perto de mim. Estar ao meio é dor demais. Já a vontade de ser, essa sina vai até minha bisavó, que no início do século XX ousou sair à rua para pintar. A jovem atrás do cavalete era tímida, magra, sensível, quase não pintou. Foi parada para casar a moça atrás do cavalete e das aquarelas.
Ser sombra na vida é maldição de ontem. Vai carregar a bandeira. Mulher é múltipla. Eu sou. Eu acho que dá uma Nossa. resumida aí em todas as nossas facetas de mulher. Gente, eu tô travada. Fala pra mim, fala aí pra mim. Eu tô te ouvindo bem. Agora tá voltando, tá voltando. Mas eu acho que a. Aqui também tá travando muito. Oi, agora foi. Oi! Ai, gente, a internet está muito sobrecarregada nesses últimos tempos. Gente, Bom, mas acho que vocês agora foi, conseguiram escutar o gente. poema? Digam aí se Conseguiram vocês escutar? escutaram o poema, senão a gente repete que foi lindo demais. Eu acho que sim, porque Eu acho que começou a travar logo depois. com Travou, certeza. então vai lá, vai no poema Não, de acho novo. que. Peraí, vocês escutaram o poema? Eu não consigo ver se. Gente, hein? Vocês escutaram o poema? Mas Digam escutaram, hein? lá. Isso foi, foi. Bom, antes de trazer uma última mensagem aqui, que nosso tempo está acabando também, eu queria aproveitar. Eu preciso fazer mais 30 lives com vocês. Eu vou deixar aqui o recado. É muito, muito inspirador. Gente. Mas queria aproveitar também para dar um recado aqui. Né, quem está chegando aí, quem já conhece o Artista Integral, eu estou fazendo um, tô tirando um projeto muito do coração, do papel esses dias. A comunidade do Artista Integral nasceu. Meu intuito com esse projeto é criar um ambiente, né, de muita, uma rede de parceria, de network, de um ambiente em que sim, eu estou trazendo todas essas ferramentas que a gente falou aí na live para a gente aprender a empreender a própria carreira, né? Assumir esses lugares de produção que muitas vezes travam a carreira artística. E então esse projeto está vindo para o mundo e eu queria convidar quem está aqui nessa live para chegar mais nessa comunidade. Está lindão esse movimento. Tem um valor de anuidade super acessível, assim, porque o meu intuito é realmente que o valor financeiro não seja uma questão para ninguém. Nesse primeiro momento, eu estou lançando ela R$ 197 anual. Então, tá bem legal. Quem quiser entrar, ver como é que tá. Tem 7 dias de garantia também. Se entrar lá e não gostar, pode sair. Me falar, Baixa, não gostei. Eu tiro vocês lá de dentro sem perguntar por quê. Então, queria deixar esse convite. O link de inscrição tá na bio do Artista Integral.
Estão todos muito, muito convidados. Essa comunidade está rodando há 2 meses aí, agora eu estou lançando ela para o mundo. Isabelle foi a Eita! primeira pessoa a entrar. Que Gente, eu tenho que ser orgulho! primeira em tudo. Eu sou a Ariana, Marcela, um terror. Então, queria deixar esse convite aqui muito genuíno, tá, galera? Quem quiser saber mais pode falar comigo também. Ó, o Bruno tá dentro também. É, não. E Ele é bora bom. que vamos junto, que junto a gente chega muito, muito mais longe. Eu Bueno, gatona, queria te agradecer também, mas queria, para além de qualquer coisa, te pedir aí uma última mensagem, assim, um recado, uma inspiração, algo que você queira trazer que faça sentido para você nesse momento. Ai, Marcela, eu quero agradecer primeiro todo mundo que tá aqui. Eu vi que meu pai tá aqui, eu vi que Elisa, eu vi que uma galera, Bruno, Marcos, Ana, todo mundo que passou por aqui. Eu vi que vários amigos entraram, saíram, uma amiga minha de Milão, daquela época que eu contei pra vocês lá no começo, que eu não vejo há muitos anos. E, enfim, eu quero agradecer de todo o meu coração, minha alma, minha essência, todo mundo que de alguma forma me apoia, acredita nas minhas maluquices, assim. Porque eu sei que tem gente aqui que acredita mais em mim do que eu mesma. Você, a Elisa, minha amiga, fala: meu Deus, vocês são loucas, vocês acreditam mais em mim do que eu mesma. Então, acho que o recado é: tenha perto de você pessoas que te amem, te apoiem, E vivam, gente, vivam, vivam, vivam a juventude de vocês, vivam todos os momentos de vocês, sabe? Não vão se amarrando no meio da vida quando vocês veem que você tá num labirinto, não. Vivam, vivam sem medo das críticas, sejam verdadeiros. A gente passou muito tempo congelado, com medo da crítica, com medo de um padrão. Sejam, amem, amem, amem os amigos de vocês. Espalhem amor. Enfim, o Akin também é um amigo meu que acredita muito em mim. Desde muito tempo. É Aqui, muito bom. maravilhoso. É muito bom. Marcos, Luana, todo mundo que está aqui de alguma forma. Eu acho que é isso. Eu acho que ser artista é saber que você tem que dar vozes a pessoas que não conseguem falar. Sabe? Não tá sobre. Não tá em você a parada. Tá no outro. Entendeu? Se for pra estar em você, não vai ser artista, vai ser outra coisa. Mas artista é dar voz pra quem quer falar. Muita gente precisa falar hoje em dia, que foi silenciado ao longo da história. A gente precisa, como missão, dar a oportunidade dessas pessoas falarem. É isso. Nossa, é isso, que profundo, né? Nossa, uau, que mensagem para todo mundo refletir aí. Elisa falou que vê o que eu vejo em você vai ficar tão impactada quanto eu, você é especial. Eu concordo, Elisa, ela é Gente, estou incrível. pagando para ouvir essa Elisa entrar aqui na live. Falar vem de mim. Tá. A gente Não acerta essa Elisa preciso. no final. E é isso, sabe? Esse lugar de. É sair do ego, né? Não que o ego tenha, não que seja ruim lidar com o ego, né? Todos nós estamos aqui nesse mundo e precisamos dele para nos encaixar nesse mundo. Mas para mim é isso, arte com propósito cara, resumidamente é isso que você falou, é enxergar, é dar voz ao outro. E para isso a gente tem que ser mais humano, porque para dar voz ao outro a gente precisa enxergar o outro, né? Isso é sobre humanidade, fazer arte é sobre ser mais humano também, então eu acho que é uma busca muito natural de quem quer estar, né, enquanto artista. E eu vejo que as pessoas que entram nesse lugar assim não tem como dar errado, porque você está a serviço de algo muito maior, muito maior. E quando Agora, dona Marcela, tu escolheu um trem difícil para fazer na tua vida, né? Porque ator, gente, pelo amor de Deus, né? Ator já é um bicho assim, ganhar pouco, tá sempre duro, desempregado. Ela resolveu o quê? Ela resolveu ser mediadora, ser coach de ator. Pensa você, apoiar artistas. É uma iluminação muito profunda, sabe? Olha, tudo de lindo para você e para sua família, Marcinho, Malu, para o seu trabalho. Acredito muito em você. Estou muito feliz de estar fazendo parte da comunidade do Artista Integral, mas principalmente porque eu
porque eu sei quanto amor e quanto genuíno você coloca nas coisas, sabe, Marcela? Enquanto você é ligada à espiritualidade, é ligada ao desenvolvimento humano, é, ao propósito, enquanto você é discreta, sabe, com os nossos projetos, com as nossas questões, é quase uma médica que não conta as doenças dos outros, você percebe? Muito bom, adorei. Arrogatona. É muito. É isso, né? A gente enxerga no outro o que a gente tem dentro. Então, vejo muita beleza, vejo muita luz no seu trabalho. Galera que sentiu chamado, entra aí no link na bio, vem pra comunidade, fala comigo, me chama no direct, seja lá como for, pra saber mais. Quero. Para mim é isso, sabe? É um lugar de construção, de arte com propósito, de apoio mútuo, de sim, vamos avançar junto, porque a gente tem muita coisa para fazer nesse mundo, enquanto artista. É isso. Gratidão, gatona, gratidão demais, amei! Gratidão a todas as pessoas que estão aqui e que de alguma forma vão, que as nossas palavras se tornem movimento e esse espiral de força chegue em muitos mais corações e mentes aí pelo mundo. Sim, só mais um último recado que me lembraram aqui. É, as inscrições na comunidade, galera, vão fechar segunda-feira, porque depois disso, é, para mim é super importante. Eu vou estar muito comprometida com quem estiver dentro da comunidade, vou aprofundar nos projetos, na carreira. Então, me dei essa coisa, né, de não ter gente entrando o tempo todo para que eu possa realmente me concentrar em quem decidi estar lá dentro, realmente entregar meu amor e a minha energia para essas pessoas. Então, quem quiser se inscrever, fala comigo até segunda-feira e vai ser incrível. E dizer que amanhã tem Beijo. Bruno, depois tem Luana, Amanhã vem depois tem Bruno. Marcinho, tem uma galera linda. Esse programa de Sim. televisão vai ser contratado pelo GNT. Todos falarem. Tá bom, Deus te ouça. gente? Beijo, galera. Um beijo, obrigada, viu, gente? Brigadão. Tchau, tchau.